like jugs, like a common cold, we could never shrug. My baby and me, we're missing the same stuff. Thank you.
maior parte realmente está no estado de São Paulo. Aqui tem uma cidadezinha ao norte do Rio, que se chama Itariri, é a última cidadezinha. Então, para o sul, a última cidade de Itariri, e lá para o Sul Norte é o sul. E aqui é o estado. Do mato, às vezes é igual essa aqui, geralmente o que é? O passarinho que vai lá come, a alimentação do passarinho ali, o estômago só tira, dá aquela decomposição, come aquela parte que é de, da carne pra ele, e ele volta com a semente inteira, só que limpinho, aí essa semente cai e germina. Geralmente rala mandioca, senta perto do rio ali, rala mandioca na faixa.